Opa, tudo bem? Tudo bem, moço. O que tá rolando aqui, hein? Sou motorista de aplicativo que você acabou de solicitar. Eita! Mas aqui no aplicativo tá dizendo que é o seu Jorge, de 45 anos. Vai querer me sequestrar, é? Porque você não tem 45 anos, nem é barrigudo igual o moço da foto. Isso aí é sequestro do Pix, né, garoto? Deixa eu ver aqui. Isso aí é sequestro do Pix. Olha, vi aqui que mudou o motorista do aplicativo. Vamos ver, peraí. Acabei de chegar, tô em frente à porta da sua casa. Você consegue me esperar? É que eu tô agora arrumando a calcinha. É que eu uso calcinha. Você consegue esperar rapidinho? É o tempo de eu voltar a fazer uma limpeza rapidinho? Eu vou escovar os dentes, só que no reverse. Eu vou escovar, fazer a chuca. Tem como eu... Rapidinho, 5 minutos, tô voltando. Pera aí que eu já tô voltando. Eu nem sabia nem que motorista que é esse, hein? Tem como? Tem problema? Vai demorar? Só um minutinho? Não, isso. Não tem problema, eu aguardo, tá? Só tá que bom. Tem um detalhe. Tá eu bom. Não tô aceitando dinheiro como pagamento hoje. Só tô aceitando pagamento B. Quê? Meu Deus! Foi o que eu pedi! Foi isso que eu pedi! Foi isso que eu pedi! Obrigado, meu Deus! Obrigado, meu Deus! Deus, eu sabia! Ai, meu Deus, eu sabia que você ia mandar, meu Deus, eu sabia. Meu Deus, gente, eu pedi tanto, olha, moço, eu pedi tanto tempo por isso. Eu rezei, nunca aparecia um motorista com esse negócio de código B. Eu quero agora, código B, vamos agora. É o meu método de pagamento favorito. É o padrão, é a minha preferência de pagamento, é essa. Tá, tô avisando pra quando chegar na hora do pagamento, não pegar ninguém de surpresa, hein. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo, não vai pegar de surpresa, não. Fique tranquilo, ué. Pode ficar tranquilo. Não vai, não vai. Tá bom? Errei. Tá de acordo. Tô de certeza, acordo. Errei. Tá tudo bem, tô aqui te aguardando. Tá bom, vou só ali e já volto, viu? Vou fazer a chuca pesada ali, botar uma feijoada pra assar e vou voltar. Tudo bem? Eita, que motoristão é esse, hein, gente? Se esse motorista chegasse na porta de vocês, o que é que vocês faria? Eu faria. Eu faria, vocês faria? Posa que foi colocar Danone e saiu em outro formato. Vixe, gente, que Danone é esse? Meu Deus do céu. Meu Deus, que formato. E tá mole ainda. Meu Deus, Giovana, que é isso, Giovana? Não é crente, Giovana. Meu Deus, ela é crente, gente. Tá arrependido, meu amor. Meu Deus. Não é crente, viu? Meu Deus, o que foi isso, né? Meu Deus, tu é crente. Meu Deus, o que foi que eu fiz na minha vida? Não fala mais comigo não, viu, Giovana? Meu Deus. É minha esposa que foi colocar Danone e saiu em outro... Ai, gente, eu só gosto assim. Eu só gosto quando eu vou olhar e é assim. É igual esse Danone, ó. Olha, vou falar pra vocês, ó. Mole, pequena e rosa. É o que eu gosto. É isso. É isso que eu pedi pra Deus. É do jeito que eu gosto mesmo. Peraí, que eu tô nervoso. Vamos começar já, então, o challenge de quem é esse leite. Pode começar de já. Quem é esse leite? É o challenge? A gente pode, vai lá. Esse é fácil, né? Lucas. Acertou! Super. Eu pensei que era de... Ai, leite de vaca, leite desnatado. Lucas, me pegou um pouco. Calma. Super rala. A mesma coisa. Peraí, não contaminar também, né? Esse você conheceu no banheiro da boate. É, saboreia, pra você lembrar. Do Pedro? Isso mesmo, do Pedro. Sabia. Vamos pro próximo agora, vai, o último. Ó, não vale roubar, hein? Nem adianta que eu não vou dar spoiler, não vou dar dica nem nada. Você vai ter que se virar sozinho. Vamos ver se é boa mesmo. Olha, tá fácil, hein? Fernando. Acertou! Caramba! Conseguiu mandar. Achei que você ia falar que era de dinheiro, que sabia ser muito bom nisso. Pelo menos não pega sua intolerância. Ah, eu vou ter que fazer, então. Só que eu vou ter que fazer esse desafio, assim, de uma forma... Tipo assim, ah, é seu pai, né? Ah, é o meu tio. Ai, ai. Antes e depois, carinha de anjo. Virou a Tidinha com a camisa de Jesus dentro do meme da Gretchen. Tá bom. Uma batinha.
Ai, ai, ok. Irmã Dolores. No, I don't wanna waste what's left. A barriga, meu Deus. Ai, meu Deus. A barriga, meu Deus. Dei de lado. Ela sumiu, né? Nunca mais vi ela. Ela sumiu. Cadê ela? Madre que te come. A tal da Mandrake. Ela morreu. Virou. Por que ela tem com duas asas? Ela morreu. Ai, obrigado quem mandou esse aqui do Carinha de Anjo, tô muito feliz. Eu não sabia como estavam os atores e agora eu tô muito feliz. Ai, que felicidade. Ai. Você trocaria esse almoço de domingo pela próxima coisa? Ah, eu trocaria. Ai, gente, almoço de domingo tá super em baixa. Ninguém almoça mais no domingo. A meta é ficar maguinha, a meta é realmente não almoçar no domingo. A meta é fazer jejum intermitente. Eu troco, ninguém quer almoçar. Por esse pernil delicioso. Que eu quero mesmo. E essa pizza um pouco mofada, você trocaria pela próxima coisa? Trocaria, né? Tá mofada, né, porra? Trocaria. Oxe, vou ficar com a pizza mofada agora, é? Troco, troco, troco. Por uma ida à praia com a segunda pessoa do seu WhatsApp? Meu Deus, uma ida pra praia com a segunda pessoa do meu WhatsApp? Quem que é? Deixa eu ver. Meu contador. É, gente... Meu contador. Mentirosa, pior que é, gente. O contador tá aqui. Foi a última mensagem que ele mandou. Imposto de renda. Vou ter que ir pra praia com ele, então. Eu vou pra praia, ele vai tirando imposto de renda. Vai enganando o leão da receita. Ai, vai ser tudo. Eu tenho certeza que vai ser bom. Você trocaria essa lasanha pela próxima coisa? Ah, eu não vou trocar. Não vou trocar. Não troco, não troco. Por esse arroz com ovo frito. E esse pastel, você trocaria pela próxima coisa? Trocaria. Por essas coxinhas. Preferi o pastel, gente. Pensei que havia um carro, uma televisão, uma mansão, coxinha. Eu pensei que havia uma coisa maior. Ai, não gostei não. E ainda essas coxinhas mole ainda. Olha, você olha pra essas coxinhas, tá na cara que elas estão vários dias aí frias. Essas coxinhas de ser emoji faz nem crack, faz fronk. Essas coxinhas. Foi uma troca ruim. E esse bolo de chocolate você trocaria pela próxima coisa? Ah, eu trocaria. Vai vir coisas melhores. Por esse sorvete de morango. É, gente, às vezes a gente se ferra um pouco. Cara, eu não quero falar muito não, que eu... Tô num momento meu sozinho, solitário. Tô num momento meu delicado. Só coisa ruim, não gostei não. que é isso? Se cagou, não é possível. Se cagou. Não tem como a pessoa não ter se cagado aqui. Mas cagou. Soltou a bosta do mês inteiro aqui. Não é possível isso. Meu Deus, parece a buzina de um caminhão. Ai, meu Deus. Peidar na igreja, gente. Que pecado. Oh, shit. Peidar na igreja. Que desgraça é essa, meu Deus? Que vídeo que é esse, meu Deus? Tá gravando. E aí, gatinho? E aí? Eita! Quem que é esse homem que saiu do carro aí? E aí, viadinho? Tu é viado. Perdido, tá? Não, perdido não, tem que controlar. Sabe o que é que eu descobri? Que tu é viado. Oh. Tu é viado, eu tive esse tempo todinho contigo. Oh. E tu viado, ó aqui o gatinho dele, ó. Ó aqui, gatinho. Vixe! Aí, parabéns pra vocês dois. Parabéns pra vocês, mas parabéns pra vocês. Gatinhos, deixa eu te falar uma coisa. Aqui, ó. Ó o gatinho do Paulinho, ó o gatinho. Presta atenção, ó o gatinho dele, ó o gatinho. Ó o gatinho. Oi, Paulinho, viadinho. Paulette, tu é Paulette. Tu é Paulette. Tu é Paulette. Tu é Paulette. Eita. Paulette, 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 Paulette.
eu tivesse tempo. Oxe, mas peraí. Ela tá gravando o marido dela que traiu ela, mas ela entrou no carro e tá indo embora com ele? Te observando, Paulette. E aí, gatinho, eu peguei meu marido no motel. No motel! O carro com coisa que desgraça esse tempo. Mina, foi com ele e acabou. Ei, Paulette! Paulette, viado! Viado, tu é viado esse tempo todinho, tu me enganando, Paulinho? Fala, tempo todinho, tu me enganando? Paulette, olha aí, gente, a gatinha, vocês viram o gatinho dele. Ih, um gatinho mesmo, viu? Porque pra esse velho aí, aquele menino ali tava até bonitinho, viu? Um menininho bonitinho, viu? É, pois é, o Sugar Daddy, né? Cada um com o seu Sugar Daddy. Cada um com o seu Sugar Daddy, meu amor.